Magnussen. Sair muito bem para o ataque. Bola a sobrar para Diamantino, que faz o golo. Golo do Benfica aos 9 minutos. Diamantino, num toque de muita habilidade, em que terá traído o guarda-redes Jesus. E Diamantino a fazer 1-0 para o Benfica, decorridos que iam 9 minutos de jogo, por Diamantino aos 9 minutos e Pacheco aos 43 minutos. Durante os comentários que fizemos durante o jogo, já exprimimos a nossa opinião, no entanto, podemos finalizar com assim...